Eu quero que você vá lá no Instituto Menzão. Quando? Todo prazer. Eu quero também. Isso, isso. Olha aqui. Isso, tá lindão. Assim, assim, assim. Beleza. Então vamos lá. Oi, doutor Zan, tudo bem? Oi, doutor Zan. Aqui é o Marco Túlio. Túlio. O senhor tá aqui em Belo Horizonte, que legal. Seja bem-vindo. E a gente... Eu queria mandar um abraço pro senhor. Aqui está ao meu lado, Theo. Pois é, já tem 8 anos, doutor Zan. Aqui no final do ano faz 9 anos. E essa alegria na nossa vida, né? Queria agradecer muito o senhor pelas consultas que nós fizemos. E as consultas eram assim, ó. Era meia hora para falar do Theo e 2 horas para falar com os pais, né? Então foi uma coisa, uma consulta e uma coisa de psicologia também ali. Foi muito importante pra gente, é muito importante para todo mundo. Então queria agradecer em nome da Ângela, em meu nome, em nome do Theo, em nome da família toda. Tá? Um beijo pro senhor e para todo o trabalho que o senhor faz. Tudo de bom aqui. Manda um beijo pro doutor Zan. Sejam bem-vindos, doutor Zan e Roberta. Estou muito feliz em receber vocês. As nossas famílias estão felizes por se preocuparem com elas. Agradecemos por se preocuparem conosco. Por trabalharem para o nosso desenvolvimento. Pela nossa saúde e bem-estar. Obrigado por acreditar em nossa capacidade. Por acreditar em cada um de nós. Obrigado. Um beijo, vem, Mano Down. Vem pro Mano Down.